parabéns. Você já está fazendo 4 anos. Minha nossa, já está crescendo. Vamos celebrar. Ficar velha não é algo que você celebra. E sim, que você morre. E sua vida acaba. Vê se cresce. Credo, menina. Ah, e você aí? Se inscreva no canal. Não faça eu, Sabitsuki, ter perdido tempo pra gravar no canal da Urotsuki. É isso aí. Se gostou, se inscreva. Ah, e se inscreva em alguns canais abaixo que irei deixar. É de alguns amigos meus e inscritos em primeira mão. Obrigada por assistir. Curte o vídeo.